O segundo lote do pagamento do abono salarial PIS/PASEP vai ser feito hoje. Nosso repórter PC, o Paulo César, está de volta e atualiza para a gente, para nos contar quem é que pode receber esse benefício nessa etapa. Fala, PC. É isso, Márcio. Olha só, uma notícia boa nessa manhã, né? Pelo menos uma a gente está trazendo aí. Aliás, eu vi da Páscoa e talvez seja um dinheirinho extra aí para o pessoal poder comprar esse presente para as crianças e para os familiares. E os valores são bem interessantes. Para se ter uma ideia, nesse lote do pagamento do PIS, PASEP, a estimativa é que 3,7 milhões de brasileiros tenham acesso a quase 4 bilhões de reais. Os pagamentos são referentes ao ano base 2021 e o pagamento agora em 2023. Bom, quem tem direito? Quem trabalhou pelo menos um mês com carteira assinada. E olha só, a gente vai trazer aqui um cronograma deste pagamento para que as pessoas entendam como é que funciona. Lembrando que essa etapa é um pagamento para quem nasceu nos meses de março e maio e tem o PASEP com final número 1. Agora vamos então acompanhando essa tabela qual é o cronograma de pagamento do PIS. Olha só, março e abril, o pagamento é 15 de março. Quem nasceu em maio e junho, 17 de abril. Junho e agosto, 15 de maio. Setembro e outubro, 15 de junho. Novembro e dezembro, 17 de julho. Ou seja, todos os trabalhadores brasileiros que tiveram rendimento aí com salários mínimos podem ter acesso a esse benefício. E também, lembrando ainda que o PIS é por meio da Caixa Econômica Federal o pagamento e o PASEP por meio do Banco do Brasil. O grande montante, a maioria dos trabalhadores recebem por meio do PIS. É bom ficar atento, consultar por meio do telefone 158 ou até mesmo no site gov.br, que é do governo federal, e lá tem todos os encaminhamentos, esclarecimentos. As dúvidas do trabalhador estão lá, basta ter acesso aí ao cadastro. E quem tem a carteira de trabalho digital também pode acompanhar aí o cronograma de pagamento por ali e se vai ser beneficiado ou não. Para se ter uma ideia, só neste ano, quase 23 milhões de brasileiros terão acesso a esse benefício concedido aí nesse período, que é bem interessante, que é o período da Páscoa, Márcia. Bom, eu vou encerrar.